O cabaço, né? Não, A moça... É, de cabaço. A moça fala que é cabaço. Aí o cara leva ela pra praia doido. Doido pra comer, né? Aí leva ela pra praia, os dois bebendo. E fala, não, vou te dar uma bebidinha aí que é pra amolecer. Porque diz que o cabaço tem que beber um pouquinho. É igual matar peru, né? Tem que dar uma cachaça pra ficar mais mole. Aí levou a menina na praia, começaram a beber. A menina quis mijar na areia da praia. Me vê aquele siri branco, sabe aquele siri branco, o siri mole? Sei. Subiu pela coxa dela, entrou pela prequita dela, foi até perto do útero aqui. Aí levou ela pra casa, os dois já tinham tomado um negocinho, o cara bebeu também. Deitou ela na cama, botou a rola, cara. Na hora que ele botou a rola, o siri lá dentro pegou a patinha assim, ó. Crau. E crau na cabeça da rola dele, que uma ponta do siri entrou na cabeça da rola, sabe? Assim, fez assim, ó. Tum! Na hora que fez tum, aquele beliscão, ele puxou. Pau, que ele puxou, o sirizinho caiu no chão armado, olhando pra ele assim. Ele falou, o que é, cabaço? Vai encarar, fela da puta, vem, pô.